Pessoal, mais um dia, graças a Deus. Hoje temos muita moto aqui, ó, para poder mexer. Bem, uma delas aí, eu tô até em dúvida, qual é a moto que eu vou mexer, ó. É impressionante, ó. Tem essa aqui que ficou debaixo da água, ficou aí, ó, 2 semanas com a enchente que houve aí, no começo do ano aí, ó. Incrível. Tem essa aqui, tem essa aqui, tem essa aqui. Temos uma aqui, ó, que dá medo, uma XT225. E temos essa aqui também. E essa aqui é a tal que eu mandei o vídeo aí, ó, para o YouTube aí, ó. Tá fazendo um sucesso esse vídeo aí, incrível. A moça comprou essa moto aí, ficou 4 meses, ninguém queria mexer na moto. A moça queria devolver, mas aí o rapaz disse que não aceita devolução. A moto tá aí, ó, tá pegando um start. Isso aqui foi o meu último vídeo. E tem essa aqui. Opa, Caio chegou, Aldo chegou, cheguei atrasado. Já colocaram aqui carburador novo aqui. Opa, colocaram aqui, ó. Aí, ó, burrinho de freio, tudo ok. Mas graças a Deus, o Caio tá aqui, ó, firme e forte. Chegou primeiro do que eu, né? É. Você e o Aldo. Impressionante. A broizinha do Caio aí, ó. Ó, tá de broizinha nova. Tá aí, ó. Gostei de ver, tá? Pessoal, tá aqui, ó. Essa aqui tá pronta. Essa aqui é a minha, da qual fiquei andando uma semana, escova de arranque. E temos aqui, ó, esse homem, gente boa. Tá lá, com a coragem dele. E chegou o menino aqui da FaZe. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? Caio e o Aldo tá aí, ó. Já tá aqui, ó, dando uma geral, tá? Tá aí, tô gostando de ver, tá? Chega aí, ó, ajuda ali a descer a moto. E temos essa cross aqui também, ó. Aí, chegou mais uma. Meu Deus do céu. Tem pastilha traseira aí? Acho que eu tenho sim, vou dar uma olhada, pastilha, tá bom? É, meu filho, você tá no osso mesmo, tá? Pessoal, estamos aí. E aí, Caio, qual moto chegou aí? Chegou várias. Ó, uma. Chegou até uma Mirage ali, ó. Meu Deus do céu. Aí. A gente tá lascado hoje, tá? Eu tenho que trabalhar muito. Depois eu vou ligar aquela Mirage. Aquela Mirage lá, o rapaz fez uma viagem. Andou aí 50 mil milhas aí. Prestou a moto. Quando voltou, a moto tá ruim. Ela não consegue se estabilizar de maneira nenhuma. E aí, qual o problema dessa moto aí? Eu acho que é biela. Então liga pra gente aí. Olha o barulho. E aí, Aldo, o que você acha? Eu acho que é biela e... Eu acho não, tenho certeza. Vai lá. Biela e kit cilindro, Tem que achar nada. Bem, essa moto aqui parece que é 2017, 2018, 125, não é isso? Isso. É, então. É, acho que é a última. Pelo amor de Deus. Vê se tá fumando. Tá bom. Tá fumando um pouquinho. Tá fumando? Desliga aí. O problema aqui é muito sério, tá? É o seguinte, você vai ter que comprar uma vela. Uma vela? É. Pra acender e rezar, porque pode ter mais coisa. Não, tem mais coisa. Tô brincando, tá? A esperança aqui é... Calma aí. Uma vela só tá bom. Não, você quer que é? Isso não é biela não, isso aqui é de cilindro, cara. Ela faz um... Parece que é um barulho de biela, mas não é. Ó, o barulho do kit cilindro, ele faz um barulho rápido, né? Contínuo, né? Tic, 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 rápido. Já a biela não, ela faz um toque, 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 toque. Você pode observar que se botar a biela até na lenta, ela faz o toque, toque. Entendeu? Você pode observar que se você botar na lenta, liga ela na lenta aí. Ela não vai fazer o toque, toque, toque. Ela vai fazer um barulhinho, claro, mas não... Mas quando você acelera, ela piora. Entendeu? Isso é o cilindro batendo um saia. É a injeção. 125. É, essa aí é uma moto de injeção, tá? 105. Entendeu? Assim por pressão. Ó, deixa na lenta. Não, ela não tá com toque, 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 não. Ela tá com barulhinho aí. Aí, viu? Acelerou aí, ó. Vai. Calma. Ela tem um tempinho já fumando. Ó. Agora, pode ser dela? Pode. Mas bem pouquinho mesmo. Mas o barulho maior aí é o kit cilindro. Maior. É. A gente tá falando aqui que não é biela, mas pode ser biela. Mas eu desconfio que não é biela. Desconfio que o problema ali maior é o kit cilindro. Agora, talvez a gente desmonte e possa ser que tenha uma folguinha na biela. Não sei. Entendeu? Mas o kit cilindro já era. Isso aí com certeza acabou. Entendeu? E esse trabalho aí ele é muito rápido e fácil de fazer, tá? Porque é rápido e ligeiro, eu sou um cara barateiro. Entendeu? Ó, pra trocar ali o kit cilindro, cobrar R$350
sendo que não precisa levar o cabeçote na retífica, eu mesmo faço tudo isso, tá? Se precisar de trocar o retentor de válvula, ou alguma válvula se estiver, né, trincada, eu mesmo faço tudo. Então 350 mão de obra, tá bom? E o Caleb ali vou te cobrar baratinho, acho que é 180 reais, entendeu? Com a junta, botar aí 200 reais. E esse motor vai ficar um luxo, com 550 reais, rápido e ligeiro, certo? E torcer pra que a biela esteja tudo ok, entendeu? Não, tô vendo. Realmente o barulho tá... Trabalha em que você? Moto Uber. Então, ó, moto Uber, roda muito. Isso aí, isso aí. Vou procurar aqui. Entendeu? Tá aí, ó. Injeção 125, eu acho que é a última, 2017, né? Então, ela vai até 2018, essa 125 aí. Começa de 2009, vai até 2015 carburado, depois vem 16, 17, 18, injeção. Aí. Motinha boa, tá? Vale a pena aí, ó. Motinha boa. A vantagem é que vai retificar aqui, essa moto vai ficar zero, trocar o kit cilindro do retentor de válvula, ver como é que tá as rodinhas em cima e ver como é que tá a biela aí, né? Torcer para que isso não aconteça. Bem, aqui temos, ó, 1 e 2. E 3. Esse aqui tá doido para desmontar esse motor. Tô doido. Ele tá quase pagando você para fazer isso, doido. Caio. Ele gosta, ele gosta. Tô doido. Vai virar um profissional. Vou desmontar teu motor no dente agora. Se não tá Opa, tô gostando de ver, hein? Rapaz resolveu aí desmontar aí. Tô gostando de ver, hein? E aí? Rapaz se animou. Animado, rapaz Aí, ó. alegre. E o rapaz aqui tá assistindo ao vivo. Ele tá curioso. Será que é biela? Será que é só o kit cilindro? Bem, pessoal, falei que não era biela, mas pode ser biela, tá? Mas na minha opinião aqui, eu acredito mais no kit cilindro aí. Entendeu? Aí. Bora ver, ó, bora ver aí, tô curioso. É 2 desmontando, hein? Deixando ver, hein? Ah, a pastezinha da mulher tá pronta, eu tô esperando ela vir aí trazer meu presente, cadê? Aí, ó. Deixa eu ver se pega. Aí. Zero. Foi o último vídeo que eu mandei aí, ó. 99 já tá no Caleb. Cabeçote, a gente vai desmontar ali também a biela. Aí, ó. E aí, como é que tá o negócio aí? Tô curioso. Peraí, deixa eu sentar aí. Chegou o momento mais importante. É aquele momento que eu fico curioso, querendo saber se realmente é só o pistão, se é biela. Entendeu? Bem, eu tô torcendo aqui pra não ser biela, certo? Quero que o rapaz gasta pouco. Cara, me ajuda a levantar aí. Ah, o Aldo, me ajuda aí. Vai lá. Tanto Vou faz. levantar aqui. Vai lá, devagarinho. Opa, tô curioso. Rapaz, pelo amor de Deus. Ó, pistão aqui acabou, tá? Tem mais nada. Meu filho, eu vou te falar uma coisa. Anel. Aqui, ó, colou os anel. Ó. Tá aí, ó. Incrível. Aí chegou um menino ali, ó, fazendo um barulhinho ali, mas tá bom. Caio, é o seguinte, vamos tirar a trava, tá? Vai lá. Vou tirar a trava aqui também. Ó, isso aqui é rápido e ligeiro, hein? Isso aqui você tem que enfiar com vontade mesmo, tá? Não, mas grudou aí. Grudou? Grudou ali. Ih, grudou mesmo. Não tem jeito não. Ó, Tem que tirar na marra. Senão não tira não. aí. Tá, miséria. Só com alicate de corte, hein? Quebrou a trava. Aí. Detalhe, hein? Costuma dar um alto aquecimento aqui e esse pino não querer sair não, tá? E muitas das vezes você pega um pino novo, quando vai colocar, não entra. Então você tem que botar na furadeira uma lixa, certo? 150 de ferro, vir com a lixa presa, né? E dá uma lixada. E dá uma lixada, certo? Igual vários vídeos meus explica. Aldo, bate de lá pra cá agora esse pino aí, pra ver se sai. E detalhe, não pode bater. Se não quiser sair, não pode forçar, bater com força, porque pode empenar a biela, certo? Olha o dedinho, Tem que vir suave. O alicate aí no chão. Vai lá. Bate aí com alicate, martelo. Vai lá. Ó, é possível que não saia, tá? Tem um alto aquecimento aí. Tá saindo devagar, mas É, mas tô achando que o negócio saiu, não vai sair não. Não vai não. Vai ter que sacar ele, tá? é melhor. Vai ter que botar um parafuso, sacar. Bem, agora a gente vai ver se a sua biela tá batendo ou não, certo? Um problema aqui a gente já tem. Qualquer pessoa vai chegar aqui e trocar uma biela dessa por não tá saindo o pino, certo? Uhum. Qualquer pessoa. Caleb ali, de vez em quando chega um monte aqui. Uhum. Ó, agora vamos ver se a sua biela tá batendo ou não. Ó, vou agarrar nela aqui, hein?
Ó, só biela tá 0, meu filho. Perfeita. Graças a Ó, é o kit cilindro sim. Só que tem um detalhe. A gente vai ter que arrumar um jeito, olha aqui. De sacar. Tá mais fácil trocar um kit cilindro do que você refazer aqui, tá? Uhum. Já fiz muitos. A gente vai botar um saco aqui, sacar ele, depois vir com a furadeira e refazer. Porque o pino novo não vai entrar aqui dentro não, certo? Não vai. Não vai. Daí é um problema aqui, sério, que a gente tem que resolver, tá bom? Biela tá tudo ok, tá? Aqui, ó, não tem nenhuma folga. Tá vendo aqui? Ó, você não escuta. Ó, perfeito, tudo ok. Então o barulho todinho, realmente... Pistão. Aqui, ó, chega mais perto. Ó os anel aqui, ó, tá vendo aqui? Uhum. Aí ele fica assim, batendo saia assim, ó. Ó, toc, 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 toc. Tá entendendo? Ele fica rápido, ligeiro. Porque são 2 toques, rápido. Rapaz, mas a biela é um toque só. Toque, toque, toque. Rapaz, Por isso mas- que dá pra diferenciar o barulho. Se é biela ou... Mas esse pistão Que tá cilindro? queimado, hein? Tá, isso aí torrou tudo. Entendeu? É 300 km por dia, o rapaz trabalha aí num aplicativo aí. Uber, né? Pessoal, tá aí. Agora a gente vai tirar o pino, certo? Primeiro lugar, se bater, vai empenar a biela, certo? Não pode. Detalhe, tem que tirar a trava dos 2 lados, certo? Porque aqui, se a gente conseguir tirar esse pino, vai ser algo impressionante. Porque aqui, ó, dá R$300 a parte de baixo, seguindo o procedimento aí o valor aqui na minha cidade é de biela aqui, vamos botar, cilindro biela de R$600 a R$900, certo? Então aqui o rapaz, cobrei R$350, mas aí tem 300 da parte de baixo, daria 650. Então ele vai economizar aqui a biela, que é a biela custa 140, com mais 90, 230, com mais 300, R$530. Tá aí, ó. O rapaz vai economizar. Meu filho, R$530, meu filho. Se conseguir, certo? Que você vai economizar. Ah, ô Caio, chega aí. Bem, em primeiro lugar, vocês encontram isso aqui na casa de parafuso, certo? Tá aqui, ó. Segura aqui pra mim. Ó. Só que tem um detalhe. Esse aqui é o mesmo do dele, ó. Só que tem um detalhe, ó. Não pode. Você pode ver que a esfera aqui tá maior, vai agarrar. Sim. Então vocês devem usar assim. Vocês devem chegar aqui, ó. Passar no esmeril. Assim. Vai passando. Até ficar igual esse aqui, ó. Ó. Tá vendo? E não explode. Isso aqui é pra segurar a caixa de fenda, certo? Isso. Aqui, ó. Ó. Fazer Tá uma, vendo? fazer uma chave. Fazer uma fenda. Aqui, ó. Ó. Vocês podem usar o que vocês quiserem. Detalhe. Precisa ser um tubinho desse para poder passar por dentro quando estiver sacando. Ó. Senão não vai Ó. ter espaço. Senão não tem espaço. Tá aí. E aqui vocês vão diminuindo, assim, ó. Depois vem com a porca, vai apertando e ele simplesmente vai fazendo isso aqui, ó, lá dentro, ó. Ó. Sim. Ele saca, certo? Vocês podem usar essa rolimã aqui, podem usar qualquer coisa, certo? Cheguei, Caio. Aí, pode ser o Caio, o Aldo. Segura ali pra mim, Aldo. Vai lá. Então vocês vêm aqui, coloca aqui, ó. Tá vendo aí? Sim. E aqui, ó, você pode observar que tem que ser mais largo. Tá lá. Sim. O pino passar. Isso aí, ó. Tem que ir diminuindo aqui para poder dar espaço para a porca, certo? Senão não dá. Ó. Bem, aqui a gente pode botar uma arruela, certo? Vamos pegar 2 arruelas lá? Que eu tô vendo aqui que a porca ela não cabe, ó. Mas se botar uma arruela aqui, ela vai caber. Vou ó. pegar uma arruela lá. Então, pega 2 lá, vai lá. Tem que ser 2. Peguei 2 joelas. Aí. Ó, costuma ser fraca essa joela, tá? Talvez não... entendeu? Eu preferi a porca, mas daqui a pouco eu vou conseguir botar a porca, certo? Porque eu vou vir puxando. O Aldo vai colocar na fenda lá, certo? Segurar com a fenda. Pra ver se a gente consegue sacar esse pino aí. Porque se bater, vai empenar a biela, certo? Segura aí, Aldo. Lá vai, hein? Lá vai. O começo é muito duro, mas depois vai ficando mole, certo? Vai lá. Vai lá que a esperança é a última que morre. Mas morre. Mas morre. Vai lá. O rapaz, ele tá pensando assim, ah, meu Deus, eu tenho que economizar R$530. Vai, tomara que saia. 300 a mão de obra, a parte de baixo, mais 230. Uhum. Ele ainda tá pensando, ah, meu Deus, vou arrancar isso aí no dente se ele não tirar isso aí. Vou arrancar isso aí no dente. Ó, tá duro, tá duro. Ó, tá vendo aqui?
Ó, Tá ficando duro. tá duro, tá duro. O negócio aqui espana, mas não vem. Tá vindo. Eu acho que tá vindo, hein? É, daqui um mês vai ser 1h30 só de vídeo, só pra tirar isso aqui. Certo? Aí, ó. É. Caraca, mano, tá vindo. Só não pode espanar a chave. Olha lá. A porca. Esse vídeo aqui mesmo vai ser 1h30 com mais 300 vídeos aí que o YouTube Vai vai ter que botar. pegar uma de boca agora. Ó, agora eu vou voltar. Por que que eu vou voltar? Porque a chave não tá conseguindo mais alcançar. Tá entendendo aqui o que eu quero dizer, né? Vai botar um cálcio. Isso. Tem que ir botando. Uma porta. A não ser se você usar uma chave de boca. É. Olha lá, bota aí, bota... Olha lá, isso aí. E aí, Aldo, tá vindo ou não? Tá vindo, Tá Não. vindo mesmo? tá vindo. Olha lá, hein, o rapaz aqui, ó. Coitado dele, a gente tá fazendo isso aqui porque o rapaz não tem condições de trocar biela, certo? O moço tá vendendo a janta pra comprar. Não, ele tá vendendo almoço pra comprar janta, certo? Ei, Opa, eu acho que deu um sinal de vida aí, hein? Já foi. Já foi? foi? Olha, chega mais perto. Rapaz economizou R$530. Mas tem uma coisa, certo? A alegria de pobre dura pouco. Ainda tem essa questão aqui ainda. Ó, ó. Esse aqui é um pino igual o dele, hein? Uhum. Bem, esse pino aqui É de 150. é de 150. A gente tem que pegar o dela, porque você pegou o seu motor e transformou a sua 125 em quê? Em 150. Troquei a biela pra Trocou a 150. biela, trocou tudo, botou o cabeçote, transformou a 125. É, o Caio é assim, o Caio ele Ó, sai ela- modificando tudo. Ela era só aqui, que agora virou start. Aqui, ó, aí. Motinha dele é uma 125, né? É. Jogou tudo de 150. Tá aí, ó. Rapaz, mas olha o que aconteceu Vai. com o pistão. Aí. Então tá aí. Por isso que esse pino aqui tá diferente, tá? Então a gente precisa arrumar um pino De 125. que seja mais fino. Tá 125, certo? Pega aí a caixa do pistão aí embaixo. Cada pistão. Derrama aí, derrama aí. Isso aqui são os pistões que tá, guarda, comando, tudo. E aí, o que você manda, meu Ó, filho? 120. É o banco e a canela. Opa, Estela. Banco aí? Canela. Retentor, não é? É. Tá bom, a gente vai Isso aqui é fazer. de 125, Vou não? deixar Então, é isso aí mesmo, pode tirar aí. Deixa aqui. Pode deixar aí. Cadê a motinha? Tá ali? Isso aí. Aldo, a gente tá lascado hoje, tá? Muito trabalho aí, tá? Ó, só tem aqui... Acabando isso aqui, mais 100 motos só que tá faltando. Bem, tem a Mirage lá também, tá? E aí, conseguiu tirar esse pino aí? Não, tem que botar aqui. E aí, sem jeito mandou lembrança? Isso aqui meio que derreteu. Eu preciso de um pino só pra ter uma base, certo? Isso aí tem que ser baseado no novo. Opa, chegou mais uma ali, ó. Ih, rapaz, aquela motinha tá correndo dela. Aí. Então, isso aqui é apenas um... É um pneu de 125, É, esse isso aí. Porque aquele que eu tava na mão ali, a sua moto é 125, mas 2009. Porra. Segura aqui. Bem, o correto aqui seria a gente ir lá no Caleb, já levar o pistão e pegar um novo. Ó, pode ver, não passa, tá vendo? Não passa. É isso aí que tá acontecendo. Não passa. Pega o alicate lá pra mim, ó, Aldo. O bate com a Tudo bem? chavinha. Você tá de moto agora? Primeira vez que... Primeira vez que eu tô vendo você de moto aí, ó. Ó. Então aqui é o seguinte, aqui a gente vai pegar uma lixa, assim, ó, de 150 de ferro. Certo. Esse procedimento, ele não tem que ser devagar, não pode enlarguecer muito para não ficar barulho, bater no pino, certo? Não pode ficar nem muito largo, nem muito frouxo, né? E não, nem largo, nem apertado, por causa da lubrificação, certo? Certo. Fiz isso aqui, tem moto aí rodando há 5, 6, 7 anos, tranquilo. Entendeu? É incrível. É uma dica mesmo importante. Impressionante. É, impressionante. Então agora a gente vai botar a furadeira aqui, enrolar, a gente vai mostrar aí como é que é feito, tá bom? Bem, não pode esquecer de um detalhe muito importante. Tem que ter um pano aqui, uma sacola para não cair limalha lá dentro, certo, pessoal? Isso é importante, é fundamental, certo? Tá aí. Opa, chegou a motinha aí, ó. Tá de moto agora, você? E esses fios aqui é pra quê? Pra ligar alguma coisa aí? Eu queria que você botasse o freio pra mim. Meu Deus do céu, tem até caranguejo aqui. E a motinha, botar freio? Para! Nós vamos botar. Freio e você ajeitasse o start dela pra mim. Ah, sim. Aí Caprichar, tá bom? Queria ver um Tá bom? orçamento contigo. Ah, fazer o orçamento? É. Então deixa só a gente terminar ali, tá bom? Ó, eu vou caprichar essa moto. Você quer que pegue no start? Ela?
Então, vou É pra caprichar. minha filha. Tá bom, pode achar comigo. O que tem à frente? Porque meu marido pegou. Tem uma nova lá. Ah, eu tenho. Ô, eu tenho uma frente dessa aqui, novinha. Olha lá, olha lá, olha lá. Lá. Sua moto vai sair daqui em 2024, tá bom? Pode ficar tranquilo. Aí. Ô, Caio, liga a furadeira pra mim aí. Qual que a gente vai usar? Essa aqui? Essa? Opa, tem mais. Aquela ali, ó. Olha lá, pega aí. Pessoal, estamos aí, ó. Bem, agora a gente vai passar lixo aqui dentro, certo? Ó. Tá aí, ó. Vai ficar um lixo, hein? Ó. R$530. Opa, temos um menino ali, ó. Calma aí. Esse rapaz aqui é famoso, muito importante. É o moço da 99. Moto é Honda. Olha, a marra também é boa, hein? Moto é A pasta também é boa. Tá um Meu luxo também, ó. amigo aqui, Ó, tá aí, ó. Mecânica aí, ó. Novinho Zero. mecânico. Aí, ó. Aí, gente boa aí, ó. Isso aí, ó. Que é profissional. Tá um luxo a moto, né? Graças a Deus. Eu fui pra Praia de Mauá. É mesmo? Ah, Pelo amor de Deus. muito bom. Peguei Agora, ali o Magé. pessoal e fui inscrito no embora. canal mandou um recado pra você, tá? Fala aí. Moto é Yamaha. Posso falar um negócio de coração? Pode. É o quê? Moto é Honda. Ele é muito engraçado. Opa, a moça da Pacha aqui, ó. A sua motinha tá um luxo. Ah, tá linda. Ela ficou show de bola. Aí, Tá concluído. zero. Tá feliz agora? Tô muito bem. Isso aí. É. Aí, um luxo mesmo. Tá aí, ó. Tá um luxo. Fiz o vídeo, mandei pro YouTube, fez maior sucesso. Realmente, ó, incrível. Tá aí, ó. Porsche. Agora, Porsche. esse moço aqui diz que moto é só Honda, mas não é não. A Pacha também é boa. Yamaha também é boa. Tá aí, ó. Aí, ó. Bem, vamos terminar. Oi? Porsche é boa? Pacha é boa. É, Porsche é boa? Pacha é boa. Calma aí. Bem, vamos terminar aqui o negócio aí que o rapaz aí tá curioso. A gente tem que mandar agora pro Caleb, certo? É, porque aqui é moto toda hora. É incrível. Aí. Peraí. Tá ficando luxo, mostra lá, hein? É, ficou um luxo Zero. já. Quando passar com suavidade, significa que tá tudo ok, certo? Ó, ainda tá duro ainda, certo? Ó, vai ver que agarrou. Bate de lá pra cá pra mim, ô. Aldo. Aí. Calma aí. Bate aí. Isso. Agora a gente vai botar mais uma lixa, certo? Pra poder ficar um luxo. Isso aqui é uma coisa simples, que vocês podem recuperar a biela de vocês, certo? Que o rapaz está vendendo almoço para comprar janta. Tem pessoas que botam no comentário assim: ah, mas isso aí, não sei o que, tem que trocar a biela. Eu falei, poxa, mas o rapaz não tem condições, certo? Coitado do rapaz, vai gastar 500 e poucos reais a mais aí, não dá. Mas tá vendendo almoço pra comprar janta. É um procedimento que dá certo, entendeu? Pneu da moto. Aí, ó. Tá careca, vem aqui. Aí tem gente que bota no comentário, entendeu? Tá liso, traseiro. Aí tem gente que bota no comentário, entendeu? Aí bota aí, não, Meu filhão. certo é trocar a biela, né? Mas não é, nem todos têm condições, certo? Aí, ó. Vem aí, Caio. Zero demais, ó. Só enfiar ali, eu acho que com mais uma dessa aqui, eu acho que já fica tudo ok. Fica. Não fica? Ficou um luxo já, tá? Então, Não tá vê se ficando- consegue passar ele aí. Ó, tem que ser Passou, justinho. passou já, passou. Olha lá, Passou. olha lá. Posso soltar. E eu acho que agora, se der a última lixada aí, eu acho que entra. Será? Ó, rapaz. Calma aí. Será que não tá bom não? Eu acho que entra, hein? Eu acho que agora entra. Bem, esse pino aqui é novo, certo? É o novo. É. O velho é qual? Esse aqui. Esse aqui é o velho que você trouxe. Sim. Não, esse aqui é o novo. Sim. Esse aqui é o velho que a gente tava fazendo teste. Então, Sim. tem que ser feito com o novo. Porque não pode ficar nem largo e nem... Com folga. Com É. folga e nem... Não pode ficar nem apertado e nem muito com folga. Senão Sim. fica um barulhinho. Tac, tac, entendeu? Sem folga nenhuma. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? Pelo amor de Deus, olha só. Ó, Ficou um luxo. justinho, ó. Pode ver que nem... Ó, não balança nada. Ó. Nem Ó, se mexe. Tá aí, ó. Zero. Aí, ó. Tirei, ó. Olha, vocês têm que ir lixando e lixando e parando pra não passar. Chega mais perto aí, No ó. ponto. Caio. A biela dele não tem uma folga. Tá nada. zero. Zero. Perfeito. Aí, ó. Ó. Primeira vez que esse motor é aberto. Valeu a pena, viu? Olha lá. Uhum.
Olha lá. Valeu a pena, hein? Zero demais. Aí, ó. Segura aqui pra mim, Caio. Zero. Ó, justinho, ó. Tá vendo aqui, ó? Chega bem pertinho. Justinho, ó. Tá aí, ó. Zero demais, tá aí. Ficou um luxo. Procedimento. Agora, vamos ver se tá subindo óleo aqui. Vamos. Pega o martelo pra mim aí. O martelo de ferro. Martelo de ferro? É. Que a gente vai conferir logo se tá subindo óleo aqui ou não. Bem, Não. se tiver óleo, tem óleo essa moto? Tem. Cadê o martelo? Martelo não tá lá. Martelo de ferro, acha aí pra gente aí. Vai lá. Vê se acha aí. Achou lá. Cai, chega aí. Cadê o martelo, cara? Segura aqui pra mim. Bota a corrente aí, vai lá. Bem, tem que ser um martelo aqui, de ferro. A gente vai ver se tá subindo óleo aqui, ó. Aqui. Daqui ele passa pra cá, certo? Certo. Ele vem aqui, daqui passa pra cá, daqui sobe, depois vem pra cá. Então vamos fazer esse teste aí, tá? Ó. Demora um pouquinho, tá? Opa, segura a moto aí pra gente aí. Tá subindo. Graças a Deus, menos um problema. Menos um problema. É. Tá aí, ó. Graças a Deus. Então é só colocar o kit cilindro agora. Rapaz, economizou R$530. Só vai pagar 350. E o cabeçote dele, tá legal? Bem, essa parte aqui não tô cobrando ele não, tá? Eu tô quebrando o galho dele. Segura aqui a corrente de comando pra mim. É, bota a biela no alto. Isso aí. Olha lá, isso aí. Aí, tudo ok. Então tá zero aí, isso aí. Bem, só limpar aqui agora, passar uma lixinha aqui. 400? Não, 420 d'água pra poder ficar um luxo, tá bom? Cadê o cilindro dele? Já tá no Caleb já? Já tá no Caleb. E aí, tá feliz agora, meu filho? Um luxo, hein? Tá aí, ó. O cabeçote dele, ó, parece que tá legal. Bem, tem que trocar o retentor de válvula também, tá, ô, menino? A gente vai descarbonizar tudo, tá bom? Dá uma geral aí, tá bom? Já tá lá no Caleb já, o cilindro? Já tá lá no Caleb, ele vai botar um... Tá, pega a caixa dele ali agora, junto com aquele mancal, que eu quero ver aqui como é que tá a rodinha dele aí, tá? É, de cima. Traz aí pra mim, ó. Segura aqui pra mim. Isso aqui é muito importante ver, tá? Já vi muita gente aí fazer motor de moto, certo? Que nem o rapaz que fez o motor da 160 dele, trocou biela aqui de cilindro. Chegou aqui, simplesmente era essa rodinha aqui, tá? Olharam para baixo, mas não olharam a parte de cima. A rodinha tinha uma folga terrível. E continuou o barulho. No entanto, trocaram biela aqui de cilindro à toa. Não adiantou nada. Não adiantou nada. Ó, eu acho que eu tenho... Ó, perfeito, tá? Tá aqui, Perfeito. ó, zero. Perfeito. Volta pro menino aqui. Ó, tá zero, tá? Pode ficar tranquilo. Porque isso aqui é um detalhe que poucas pessoas não olham. Entendeu? Não pode ter uma folga aqui, ó. Eu vou te mostrar um que tem folga, tá? Tá aqui, ó. Ó. Esse aqui, ó. Ó. Isso aqui é do mês passado. Ó, tudo isso aqui é do mês passado. Eu tenho outra caixa ali cheia. Ó. Tudo de ruim que tiver aqui que você vai imaginar. Ó. Fez, ó. Aqui, ó. Árvore de comando, ó. Comida. Por não subir óleo, certo? Tá aqui, ó. Aí, comida. Falta de óleo. Tá aqui, ó. Ó. Tudo falta de óleo. Tudo falta de óleo. Aqui, ó. Ó. Deixa, ó, tá vendo a folguinha aqui? É esse barulho aqui que faz, ó. Tá vendo aqui? Agora vamos ver se a gente acha o da 160. Achei. Aqui, ó. Eu acho que ainda é um pior ainda, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó o barulhinho, ó. Sim. Esse é a 160. Tá aqui, ó. Ó. Aqui. Sim. Tá vendo? Então, Quebrou. o da 160, esse aqui é da 150, também come. Agora o da 160, eu ainda não tenho certeza onde ele tá não, porque ele tem rolete dentro. Olha esse aí. Mas existia um pior do que esse aí, tá? Ó, tá vendo aqui? Esse barulho aqui, ó, terrível. Ó, incrível. O da 160 tem rolete, tá vendo aqui? E o da 150 não tem. E o da Aqui, 125 também tem não. Ó, folga também. Aqui, ó. Ah, achei, é esse aqui. Esse aqui que era do rapaz, ó. Rolete, ó. Era esse barulho aqui que fazia. Tá vendo aqui a rodinha? Sim. Então tem que ficar de olho nisso, certo? Então o que vocês fazem? Vocês vêm aqui no mancal do freguês, quando estiver desmontando, né, para fazer o motor.
né? Já dá um orçamento e já verifica aqui, ó. Aí, Ó, Valdinho. não tem folga nenhuma, tá? Então isso aí é uma dica importante para vocês. Bem, vou ver se dá para entregar esse vídeo já com o motor funcionando. Não sei, vou ver, tá bom? Vamos testar o cabeçote, ver se tá vamos vazando ver. agora? É, também podemos. Tem aí gasolina, tem tudo aí. Tem. É, mas eu acho que não, a moto ele tava pegando. Entendeu? Ó, quando a válvula tá trincada aqui, aqui vocês já vão saber se precisa trocar ou não, tá? Vocês vêm aqui e fazem esse teste aqui, ó. Não pode estar vazando ali. Se estiver vazando, Opa, não tá. não tá vazando, certo? Então a gente vê que tá vedando, tudo ok. As válvulas dele parece que é original, certo? Certo. Agora o de cima agora, ó. Nunca foi aberto esse motor. Nunca foi aberto não, né? 7 anos já. 7 anos? 7 anos. Ah, então tava na hora. Eu peguei 0. Perfeito, tá? Bem, se você tiver condições, a gente troca as duas válvulas e os dois retentores. Mas as suas válvulas não estão ruins não, tá? Tá boa. Tá boa. Eu trocava o óleo certinho dela. Aí, ó. Ah, trocava o óleo direitinho? Tá, isso aí. Só que da última vez ele deixou faltar óleo. Bem, só retificar o cilindro. Leva lá no Caleb pra mim, ô? Já levou? Já levei. Já levou o cilindro? Levei o cilindro, ele vai botar um WGK. Tá, leva aquela travinha também que a gente pegou com ele emprestada. Não, o pino do pistão. Ah, Leva lá pra ele lá. Levar de volta, né? É, tá bom? Opa, chegou o Caleb. Cadê? Olha o Caleb aí, ó. Meu filho, chegou o cilindro, tá? Nós vamos montar agora. Montar agora. Tamo luxo aí, Caleb. Tá. Meu cimento tá montado aí, ó. Isso aí. Beleza? Vai montar esse motor aí rápido, com 20 minutos, hein? É isso aí. Tá aí, gostei de ver, tá? Vai lá, Caio, bota o cabeçote aí. Tô gostando de ver, tá? Peraí, deixa eu ver um negócio aqui. Tá certo, ó. Admissão, escape. Tudo ok, vai lá, pode ir. Aqui também, os guias aí, ó. Tudinho. Pode ir, vai lá. Ele vai passar o preço? Rapaz, aqui tá curioso. Quer escutar o barulho aí do motorzinho, né, ó? Ralar à noite. Não é verdade? Ralar à noite. Isso aí. Tá No caso aqui, tu só tá apontando, né, ó? Isso aí, só apontar. E se aperta e deixa pro final, tá? Tá até enferrujado. Ô, Caio, começa a apertar agora cruzando, tá? Tô curioso, quero saber aí. Tem que apertar cruzando, senão... É, que o rapaz vai trabalhar com essa moto hoje ainda, tá? Trabalha no 99. 99, né? Uber, isso aí. Ele- E aí, Caio? Terminando aí? Tô apertando aqui, terminando de apertar o TBI. Sem jeito, mandou lembrança, hein? Já apertei o outro lado. Tá, isso aí. Liga pra gente aí, vai Na lá. verdade, Bem, vamos testar essa moto aqui sem a descarga, certo? Parece que você deu uma ligadinha aí, não foi? Bem, botou o anel já, né? botei. Não pode fumar, certo? A gente gosta de mostrar o freguês. A descarga possivelmente tem óleo, certo? Então, fica aí 3 dias aí, até acabar o óleo da descarga, certo? Vai lá, liga aí. Pode. 300 mil de cada. 300 mil de cada? É. Pelo amor de Deus, pegou. Deixa eu ver se vai subir no óleo. Calma aí. Show de bola. Gostei de ver, hein? Cadê? Calma aí, deixa ligado. Acelera. Vai, deixa eu ver se tá fumando. Tá não. Nada. Nada. Liga aí. Botar a descarga, botar a tampa. Bota a descarga aí que eu quero ver se o barulho ficou zero. Porque tem um negócio, hein? A gente- Se essa moto parar o barulho total mesmo, Vai ficar ficar mais silenciosa, aí fica mais caro. Fica mais caro. Fica, Renato, entendeu? agora Oi. vou botar a tampa, guarnição nova, botar a descarga, botar tudo novo, zero. Isso aí, capricha mesmo, tá? Gostando de ver, tá? O motorzinho realmente ficou zero aí, o Aldo aí, ó. Montou aí, colocou. Vocês estão de parabéns, tá? Então, estamos aí. Aldo, eu queria te fazer uma pergunta. Pergunte. E esse brinquinho na orelha aí, o que é isso? Isso aqui é nova moda em Londres. Em Londres? Isso aí. Ah, escutou o barulho da moto? Renato, tem que ter um. Só que tem uma coisa, se ficar bem silencioso mesmo, meu filho, isso vai sair caro. Bora ver aí. Vai lá, capricha aí, tá, Aldo? E Caio. Bem, aqui pode passar 99, certo? Limpa com gasolina, bonitinho, tá bom? As válvulas Mas realmente tem que não ser tá pouquinho, enforcado, não tudo pode- ok. Pode encharcar não, hein? É só Agora eu gostei foi da regulagem das válvulas ali que o Aldo aí caprichou, tá? Show de bola. Aí. Pessoal tá aí, ó. Motinha ficou zero. Descarga no lugar, tudo ok. Vai lá. Ah, passa, a moto puxa pegar, hein? Ah, pegou isso aí, ó. Deixa na lenta. A pá ficou sereninha, hein? Meu filho, isso vai sair caro, hein?
Tu lembra o barulho que tava quando você chegou? Tava feio, barulho. Terrível, né? Muito barulho mesmo. É, meu filho, isso aí, ó. Aí, montaram já tudo bonitinho, perninho. Meu filho, volta por sempre, tá? Fiz um precinho barato pra você, tá bom? Vamos aí. Ó, trocar o óleo 1000, hein? Tá bom? Vamos aí. Olha, sim. E aí, Caio, tá trocando o óleo da minha moto? É, tô trocando óleo O que da que tem dentro? Só água pura? Só água pura, tá pior que tá rala mesmo. Aí. Pessoal, vou dar uma dica aqui muito importante, certo? Hoje ligar esse ventilador aqui que faz um barulho, certo? Essa moto aqui é desse menino aqui, gente boa, tem um problema na perna, certo? Aposentado, precisa da moto para poder andar. Então tá aqui, essa moto aqui, 2 meses parada, pegou uma enchente, certo? Também ela caiu, certo? Tá aqui, ó. Então a gente vai ver o problema dessa moto aí. Teve uma porra